E aí galera, tudo bom? Beijo pra vocês todos. Já quero logo pedir pra você deixar o joinha aí. Se inscreve no canal se você gostar do conteúdo. Eu tô aqui de Chiquinha, aproveitando, matando saudade da Chiquinha. E nesse vídeo aqui eu vou falar com vocês sobre moto custom véia, Mad Max, sobre Harley Davidson, sobre Super Meteor. Vou bater um papo com vocês aqui, aproveitar que eu tô em cima da Chiquinha e conversar com vocês. Todos os vídeos que eu lanço sobre Mad Max, moto véia, eu vejo um monte de viuvinha de Shadow, viuvinha de moto véia, chateadinho comigo, né? Dizendo que eu não entendo nada, que eu não sei de nada. Pergunta se eu já tive, se eu tenho, né? Eles perguntam, você tem moto? Todo trouxa que acha que sabe mais, ele acha que o outro não sabe. É um trouxa. E aí parece que eu tenho que estar montado em cima de uma custom para poder dizer que eu entendo. Então tá aqui, eu tô em cima de uma custom. Se eu pudesse voltar no tempo, e se eu tivesse vídeo da época, até tenho, mas tenho foto, tenho vídeo, mas não vou fazer isso não. Já basta eu estar aqui em cima dessa moto aqui, dessa jaca. Eu mostraria aqui pra vocês todas as custom que eu tive, inclusive custom véia, né? Moto véia, moto Mad Max, que na época a gente não chamava de Mad Max, mas já era véia. Tive moto japonesa, tive moto véia americana, tive tudo. Tive muita moto, galera. Então, sim, eu posso falar o que é uma Mad Max, eu posso falar o lado positivo, o lado negativo. E tem ambos os lados. O que eu não faço é defender cegamente, porque eu tenho uma moto véia. E eu tenho uma moto véia, inclusive eu tenho uma Ducati véia, 95, véia. E que não vale a pena manter. Só me dá custo alto. É muito mais caro manter uma moto velha do que manter uma moto nova. Ou uma moto como essa aqui, que é 2019. Então eu preciso deixar claro, para quem já tem uma moto velha há 10 anos, 5 anos, show de bola. Você tem uma relíquia, você tem uma moto, e essa moto está operacional, parabéns. É a ideia que eu quero, que eu tenho com essa aqui. Essa moto envelhecer junto comigo. Eu sei de muitas pessoas que tem Shadow 600, Virago 535, as Intruder 800 e 1400, as Dragstar, enfim, Shadow 750 carburada ainda ou injetada, não importa. Conheço muita gente que tem essas motocicletas há mais de 5 anos, há 10 anos ou a 0 quilômetro. Eu sei que tem essas pessoas. Essas pessoas, elas não precisam se incomodar quando eu falo que eu não indico uma moto velha. Na realidade, elas se incomodam quando elas querem vender as motos delas, e eu acabo atrapalhando os planos delas. Mas quem não deve, não treme. Então, vocês precisam entender que quem está buscando uma moto, principalmente moto custom, tem que buscar moto com procedência. Não adianta buscar a moto sem procedência. Ou seja, você tem que conhecer o dono, ou alguém que conhece o dono, ou o mecânico que avalia a moto e dê o ok. Não adianta buscar uma moto custom, uma moto velha, uma Mad Max, e você não ter nenhuma procedência, não saber, porque galera, o custo é alto. Como eu mostrei lá no meu bate-papo com o China, eu fiz o corte. O China, ele deu a ideia. China do IBMM, ele deu a ideia, ele mostrou e falou pra, falou pra vocês que é caro consertar moto custom. Moto custom tem um custo de manutenção alto. Por isso, vale a pena comprar? Dependendo da situação, se você sabe o que você tá comprando, se você tem consciência e dinheiro pra manter uma moto custom, beleza, irmão, vai fundo. Não tem dinheiro pra manter, não caia nessa, você vai se dar mal. É uma moto cara de manter, quanto mais velha, mais cara ela fica. A moto custom, ela já é cara por natureza.
ela já é cara. Essa moto aqui é cara pra manter. Imagina uma moto velha, que as peças são caríssimas. E uma moto que tem 20 anos, que não tem nem mais peça pra fabricar. Então esse é o ponto. Esse é o ponto quando eu não indico moto custom, velha, Mad Max. Esse é o ponto principal. Não tem nada de pessoal com quem tem moto custom. Não tem nada, não tenho nada contra a galera que tem moto custom. Inclusive, eu sou um apaixonado por moto velha. Quando eu vejo umas 535, eu fico louco, começa a me tremer todo. Meu Deus do céu, eu queria uma dessa na minha garagem. Acho a Shadow linda. Então, mas o que eu vejo é que proprietários de moto velha, eles ficam incomodados, né? Eles levam pro coração mesmo. E isso é inútil. E eu vi também muita gente legal debatendo e questionando, né, o meu ponto e não concordando, mas debatendo de forma adulta, uma forma madura, dizendo: não, não concordo, eu tenho uma moto há tantos anos, a moto me atende, a moto é legal, eu tenho uma Shadow, eu tenho tal moto. E é isso, galera. Eu já tive moto, eu sei como é que é. Mas pra você aí que não tem uma moto custom, quer uma Mad Max, saiba, é caro. É caro pra manter, não tem peça fácil. Quem diz que tem peça fácil pra Shadow 750, pra Shadow 600, peça fácil. Você tem aí filtro de óleo, filtro de aço. Isso aí você tem fácil, mas se você quebrar uma peça mais complexa, você não vai ter peça fácil. A pessoa tá mentindo. Isso é mentira, isso é conversa. Para os proprietários dessas motos que já tem há muitos anos, parabéns pra vocês. Vocês já alcançaram o ponto que eu quero com essa aqui. Eu quero ficar muitos anos com essa moto. E aí sim, são motos bem construídas, são motos duráveis, são motos que trazem uma diversão absurda. E agora eu quero falar das novas, né? As motos novas, esses lançamentos, tanto a Interceptor, Interceptor não, a Super Meteor 650, que tem a motorização da Interceptor, e a Eliminator 450. São duas motos novas, lançamento, provavelmente virão para o Brasil no ano que vem. Sendo que a Super Meteor 650, ela tem uma relação peso-potência que deixa ela com a potência muito próxima à Dragster 650 e a Shadow 600, porque ela pesa 245 kg, né, a versão mais top dela. As outras são até mais leves, mas até 245 kg e tem 47 cavalos. Então ela acaba entregando aí uma relação peso-potência muito próxima a uma Shadow 600 e uma Dragster 650. Eu até já fiz um vídeo falando sobre isso. O que muitos que têm já essas motocicletas e querem migrar para uma moto injetada, moto nova, para quem quer, né? Porque eu sei que tem gente que não vai querer, que prefere manter suas motos e tá tudo certo. As pessoas que acham: ah, essa Super Meteora vai ser fraca, vai ser ruim. Não, ela vai ter uma relação peso-potência que vai entregar o mesmo que as motos, que as Mad Max, que muita gente gosta e muita gente deseja. Claro que não vai ter a mesma qualidade construtiva que uma Shadow 600, que uma Dragster e qualquer outra japonesa. Não terá uma qualidade construtiva. Mas a Royal, ela tem feito um bom... Eu tô falando primeiro da Royal, tá? Mas a Royal, ela tem feito um bom trabalho de evolução nas suas motocicletas, principalmente agora com a Super Meteor, que a gente percebe que eles estão usando materiais mais nobres, mais duráveis, materiais que eles não usavam antes nas suas motocicletas. E a Super Meteor vem para subir um degrau. Eles já subiram um degrau com as Twins, e agora com a Super Meteor eles sobem mais um degrau, entregando a moto com um acabamento muito bom e, por consequência, maior durabilidade. O motor é muito bom, o motor já está aí, já foi realmente muito bem avaliado, tanto no Brasil, Europa, Estados Unidos. E é uma moto que promete entregar uma qualidade num preço acessível, quando se compara a uma Harley Davidson mesmo, que a sua moto mais barata passa dos 100 mil reais. A Kawasaki com a Eliminator 450, que eles mostraram, apresentaram no Festival de Interlagos, traz toda a confiabilidade, qualidade construtiva que a Kawasaki tem.
Infelizmente com um motor mais girador, mas com mais cavalaria, né? 58 cavalos, se não me engano. E uma moto que uns gostaram, outros não, mas é uma cruiser, é uma custom. E é isso que tá valendo. Muitos não gostaram da posição de pilotagem, que não é comando avançado, enquanto a Super Meteor tem. E aí fica do gosto, tá, gente? Tem gente que gostou, tem gente que não gostou. Tá tudo certo, é concorrência. São duas motos que vão estar no mesmo segmento e próximos com preço. Muito provavelmente a Super Meteor virá mais barata. Mas a Eliminator não faz feio e todo mundo ganha. Então são mais opções para a gente poder retomar e reviver esse mercado custom. E a galera que tem moto velha e quer continuar com suas motos velhas, e se você se machuca porque eu chamo de moto velha, eu também tenho moto velha, eu não ligo, tá? Mas a galera que tem Mad Max, moto velha, e que tá há mais de 5 anos, e que a moto é super confiável, e tá, continua trazendo benefício, fica com tua moto, amiguinho, amiguinha. Tá tudo certo. O que vale é isso, é você ter a satisfação de estar com a moto que você gosta. E você aí que tá buscando uma moto pra comprar, sugiro uma custom, sugiro que espere, aguarde. Deixa teu dinheiro aplicado. Aguarde até o lançamento dessas motos pra você entender se vale a pena ou não. Se você achar que essas duas motos, elas não atendem às suas expectativas, aí você vai para a Mad Max. Chama o teu mecânico de confiança para ele avaliar a Mad Max. Saiba e entenda que é uma moto cara de manter. É uma moto que geralmente as Mad Max aí tem quase 20 anos ou mais de 20 anos. E vocês vão ter manutenções preventivas constantes. Mas independente disso, toda moto custom é cara de manter, tá bom? E o prazer é tremendo. Quem tem moto custom sabe do que eu tô falando. Eu sou um comedor de jaca. Tá aqui, ó, minha jaca aqui, que é uma Iron 1200, uma Sportster da Harley Davidson. Essa minha jaca aqui que eu amo e que me traz muito prazer. É uma moto inútil, mas me traz muito prazer. Vejo, pessoal, deixa aí os comentários. Você aí, jaquetinha igual a mim, comedor de jaca, deixa aí seu comentário. O que que você acha da tua Harley Davidson? Você aí que tem Mad Max, que é chateadinho, destile seu ódio. Você aí que tem uma Mad Max e que não liga seu chame de moto, que eu chamo de moto velha, deixa aí o teu comentário. E você aí que não tem porra nenhuma, eu disse zorra, criança, deixa teu comentário também, tá bom? Um beijo, galera. Ouçam o som do tomate.